Ele não me telefonou e nem apareceu aqui na academia. E o pior é que ele tá viajando daqui a 2 dias. Antes disso, do que você ficar vendo outra fazer gato sapato dele. Que nem a Magali tá fazendo com o Léo. Bem feito pra ele. Olha, essas duas estão reclamando de barriga cheia, tá? Porque eu tô no osso desde que eu dispensei aquele ridículo do Afonso César. Que ódio. Gente, será que eu vou ficar sozinha pro resto da vida? Ai, ai. Oi. Oi. Que cara triste é essa, Paula? Ai, mãe. O Roberto, desde o fim de semana, não liga pra tentar falar comigo. Bom, que eu me lembre, você não queria falar com ele. É. É, mesmo. Bom, provavelmente ele já se convenceu de que eu não vou ceder mesmo, né? De jeito nenhum, né? Bom, eu não... Não tô sentindo firmeza no tom da sua voz, não. Você acha que se ele ligar, você vai manter essa decisão? Claro, mãe. Claro. Quer dizer... Bom, claro... Claro, eu também tô sentindo muita falta do Roberto. Eu sei, mas... eu sei o que eu devo fazer de melhor, né? E o melhor é não ceder. Tá marcado então, né? Às 4 horas, as toalhas estão aqui, né? Fechado então. Tchau. Obrigado, hein? Opa! Aê! Valeu! Se tomarem cuidado ali com os lixos, tem uma lata que tá muito pesada, tá? Aê, valeu, pô, sangue pô, bom, pô. Valeu mesmo. Mas qual que é o latão aí? Eu acho que é. Eu acho que é esse aqui. É, esse aqui. É esse aqui, esse aqui. É esse mesmo, é esse mesmo. Ah, eu vou te dar aqui. Sangue, pô, tá pesado. Ah, lá disso aqui, né? Isso aqui, não.